Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Eleni do canal Delícias da Eleni. Vamos cozinhar? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma salada de batata com queijo gorgonzola, que é uma delícia. Aqui tem 1 quilo de batata, que eu já tirei a casca, mas ainda não piquei, né, gente? E aqui tem 200 gramas de queijo gorgonzola. 4 colheres de sopa de azeite, 1 colher de sopa de mostarda Dijon, 1 limão, o suco de 1 limão, 5 dentes de alho que eu cortei em lâminas, 1 colher de chá de pimenta calabresa, mas eu tô achando muita, gente. Minha batata vai ficar ardida, hein? Sal a gosto e 3 colheres de sopa de cheiro verde. Coloquei uma água para ferver, vou colocar o sal e a gente vai cozinhar a batata que eu já piquei quadradinha. A batata já cozinhou, vou desligar o fogo e escorrer essa água. Gente, aqui na frigideira vou colocar o azeite. A gente vai fazer, dá uma grelhada no alho para colocar lá na batata, para não pôr o alho cru, né? Então eu coloquei o azeite e vou colocar, olha, ó, tá até frio ainda, mas a gente deixa ele dar uma cozinhadinha. Agora, junto, ó, eu só vou colocar a pimenta, que eu adoro, gente, ó. Calabresa. E vou esperar esse alho dar uma murchada. Gente, ó, não deixei o alho tostar muito, ele tá clarinho, já desliguei o fogo. Agora a gente vai temperar a batata. Gente, ó, agora aqui eu vou colocar o nosso alho frito na batata. Tá quente ainda, pode ser quente, viu, gente? Gente, ó, a mostarda e o limão. Eu vou misturar e já colocar aqui na batata, ó. Eu vou colocar e a gente vai misturar. Vou rapar aqui, ó, porque ficou um pouquinho de mostarda, gente. Agora a gente vai misturar. Já misturei bem, já experimentei também, gente, tá uma delícia. Agora aqui com a mão, ó, a gente vai quebrar o queijo gorgonzola, ó. Vou colocar aqui por cima e vai quebrando. Quebrei o queijo, experimentei. Tá faltando um pouquinho de sal. Vou colocar salsinha e vou misturar. Gente, ó, misturei. Vou colocar aqui nessa travessa. Não, gente, olha essa batata. Olha isso, que delícia que ficou. O cheiro está maravilhosa. Ó, vou ajeitar aqui bem. Rapar tudo, colocar aqui, ó. Olha que delícia. Colocar mais um pouquinho de salsinha. E olha que linda ficou. Gente, vamos almoçar? Olha que delícia meu almoço de hoje, ó. Arroz soltinho e branquinho, que eu adoro. Farofa de maçã, que é maravilhosa, gente. Salada de batata com gorgonzola, olha que delícia. E aqui eu tenho espeto na chapa, olha que delícia, gente.